Buenas gurizada, eu sou o Fabinho do canal T-Nerd e vamos continuando com Mass Effect Andrômeda. Se você ainda não é inscrito, se inscreva, já deixa o likezão no vídeo e não se esqueça de ativar o sininho das notificações também. Então vamos lá, quero ver eu tentar sair daqui agora. Vamos ter que procurar um jeito para sair. Sobe ou não sobe? Não dá pra ir não. $300 por hora aqui. Remember the early data on EOS back home? When everywhere was labeled H with a bunch of numbers? Your dad put those readings up in his office. Knew them all by heart. Wonder what those worlds really look like. Certo, chegando aqui no objetivo. Carkins. Prova do assassinato, peça da armadura. Ah, tem mais os bichinhos. Vamos deixar esses inseptos quietos. O chefe became Carkin food. Circle of life can be gruesome. The remaining armor will be scattered, or perhaps brought to a nest. The chest piece and his only tool. Aqui tem mais uma parte. Then we keep searching and scanning. Vamos lá. Esmagando insetos. Quase lá, estamos encontrando pistas aqui do cara que foi assassinado para a gente desvendar o caso. Se o cara lá da nave lá tem culpa no cartório ou não. Leva uma caverna próxima. Aqui é a caverna. Cara, tá cheio de bicho. Cruzar por cima disso aqui. É lá no fundo que tá. Confirming initiative corpo. Including Omni tool assigned to security chief Hiram Reynolds. If you access data, I can exhume the data scanner. O chefe estava usando o scanner quando morreu. A varredura detectou dois disparos. Um foi de fuzil padrão da iniciativa que errou o tiro. Outro por trás, uma arma de pulso dos Cats. Isso prova que o Nikan é inocente, ele não atirou no Reynolds. Boa notícia. Também há uma gravação de áudio. Vamos lá então. Where's Nilkin? Sorry, old friend. Had to do it. I'm not dying on this rock. Será que é o Nilkin? Confirming. Voice identified as suspect, Nilkin. Ele não matou o chefe, mas ele tinha intenção. Tem que falar com ele de novo. Confronte Nikan, certo. Não foi ele que matou, mas ele tinha intenção de matar. Olha só. Cadmio. Mais Cadmio. Beleza. Vamos ver onde que é o objetivo então. Ah,
agora a gente vai ter que zarpar daqui. Mas tem bastante coisa para explorar. Vamos dar uma explorada, né? Agora o negócio é bisbilhotar. Observador. É inimigo. Tem mais? O negócio é pesquisar. Neurobótica intacta. O que é que eles estavam olhando pra cá? Um drone de alcance de média e longa distância. Vamos lá que o traje tá. Já foi quase metade da resistência. Eu não sei se eu vou conseguir chegar ali. Deixa eu ver pra onde que eu tô indo. É certo. I liked those pre-trip vision paintings. Quatro gigantes. Novo local descoberto. Death storms be nice. We'll get there. Pathfinder is enough to tip the balance. Tem que dar um jeito de subir lá. Cara, a radiação. Olha só. Nossa, cara, tá indo o suporte de vida lascado aqui. Não dá pra ir aqui por enquanto. É muito alto a radiação. Nossa. Foi que nem água ali, ó. A resistência do meu veículo. Deixa eu dar uma olhada aqui. Mas é onde eu tava? Ponto de coleta da estação. Deixa eu dar uma olhada aqui. É perto? Activating automated forward station deployment. Olha lá. Então, ele pode ser chamado aqui, zonas de mineração. Legal. Certo. Dá uma olhada no mapa. Zona de mineração. Deixa eu ver se eu consigo ir lá, né? Vai depender do nível de radiação. O
Pathfinder, this area can be mined for resources. Os desertos, a interface de mineração. Lancei um drone aí, não sei o que vai dar. Barulho de drone. Vou voltar pro Nômade. Opa. Se eu deixo ele lá, vamos embora. Nenhum material detectado. Tá extraindo. Bom, eu vou. Chamar minha navizona. Vamos ver o que vai dar. Ascent is go. Leaving Atmo. All clear. Que massa, cara. Da hora, né? Confronte Níquel. Certo, aqui é a galáxia, né? Todo o centro da galáxia, ela tem um buraco negro super massivo, né? Tipo assim, ele é que 3 bilhões de vezes maior que o Sol, mais forte que o Sol, algo desse calibre mais ou menos. Certo, vamos lá então, vamos resolver o assassinato.